Olá, sejam bem-vindos ao Universo do Bem. Neste programa, as notícias trazem importantes referências do bem. O vídeo é sobre a paz interior. E a mensagem pergunta se realmente conseguimos ouvir mais e melhor. Iniciando o programa, as notícias trazem lições sobre: a primeira mostra o amor incondicional e exemplo de superação. E a segunda demonstra como podemos fazer mais, sempre. Amor de pai é algo muito genuíno. O agricultor Juvenal Mendes largou o trabalho na roça por uma razão muito importante. Ele passou a acompanhar o filho cadeirante que conseguiu o primeiro trabalho. Francisco de Assis Moura tem 28 anos e, por conta de uma paralisia cerebral, perdeu parte dos movimentos das pernas e dos braços, além de ter a fala comprometida. A limitação para caminhar não impediu que o jovem buscasse oportunidades e independência. E uma das conquistas dele foi o cargo de supervisor no censo 2022 para a cidade de Picos, no Piauí. Francisco declarou, abre aspas, "Não tenho palavras que consigam representar quem é meu pai. Eu costumo dizer que meu pai é minhas duas pernas." Fecha aspas. Seu Juvenal lembra que quando o filho era criança, ele o levava para a escola, mesmo com muitas pessoas duvidando da capacidade dele de aprender. E disse orgulhoso, abre aspas, "O pessoal dizia, rapaz, tu é doido, vai trazer uma pessoa dessa para a escola? E aí eu dizia que meu filho era inteligente. Olha, um dia ele vai ser gente. Olha aí onde é que ele está hoje." Fecha aspas. O agricultor explicou que pensou em pagar alguém para acompanhar Francisco durante seu trabalho, mas desistiu e resolveu ele mesmo deixar o seu trabalho na cidade de Dom Expedito Lopes, no Piauí também, e acompanhar o filhão. E relatou emocionado, abre aspas, "Ver meu filho feliz é o que me basta. Todos os dias estamos vindo de van às 7 horas da manhã e voltamos às 17 horas. Aqui compramos nossa alimentação e passamos todo o dia." Fecha aspas. Seu Juvenal empurra a cadeira de rodas por pelo menos 10 horas. Já na primeira semana de trabalho, pai e filho percorreram mais de 50 quarteirões nos bairros e no centro, debaixo de sol forte e ruas sem acessibilidade. Para irem e voltarem à cidade onde Francisco trabalha, todos os dias são mais de 30 quilômetros utilizando o transporte alternativo intermunicipal para chegar ao posto de trabalho. E Francisco disse entre lágrimas, abre aspas, "Meu pai é um exemplo. É um exemplo. Não tenho nem palavras para descrever o que ele faz por mim." Fecha aspas. Francisco destacou estar vivendo uma experiência que vai levar para a sua vida, onde sua próxima meta é tornar-se servidor público efetivo. Ninguém duvida disso, Francisco. Seu Juvenal e Francisco, vocês são inspiração pura. Ser professor é não medir esforços para que os alunos aprendam. Foi o que demonstrou o irmão da atriz Dira Paz ao embalar o filho de uma das suas alunas para que ela pudesse se concentrar na aula. Pedro Paz é professor de Educação Física na Universidade Federal de Pernambuco, a UFPE. No Twitter, a atriz atualmente atuando na novela Pantanal se derreteu com a atitude do irmão. Emocionada, ela escreveu na legenda do post, abre aspas, "Esse é meu irmão Pedro, professor da UFPE, pai, doutor em Educação Física, apaixonado por motos e um dom incrível para lidar com crianças.
Que orgulho esse vídeo de uma aula sua embalando o bebê de uma aluna para que ela possa concentrar na matéria com mais tranquilidade e foco. Orgulho do meu irmão e de toda a classe de profissionais da educação, alunas, alunos que acreditam na verdadeira formação de cidadãos apesar de toda a adversidade. Fecha aspas. Nos comentários, os internautas fizeram bastante elogios ao gesto nobre do professor universitário. E um deles foi, abre aspas, um ótimo exemplo de professor e pessoa. O neném todo relaxado no colo dele e Ave Maria, absurdamente estou emocionada. Essa é a razão de tudo na docência. Fecha aspas. A aluna se chama Poliana Silva Freitas. Ela é mãe de Ismael, de 2 meses de vida. O pequeno acompanha a jovem na faculdade porque ainda precisa de amamentação. Poliana contou que logo após entrar na sala para o primeiro dia de aula do semestre, Pedro falou que pegaria a criança no colo para ela poder copiar tudo o que estava escrito no quadro. E ainda disse, abre aspas, me surpreendeu a atitude dele para me ajudar. Achei estranho, porque ele estava dando aula. Ele me acolheu. Fecha aspas. O professor ficou balançando Ismael até ele pegar no sono e aproveitou para usar o bebê como exemplo de um dos conteúdos dados em sala de aula, pois ele ministra a disciplina Fisiologia do Exercício. E ainda brincou dizendo que Ismael não aprovou a aula. E Pedro falou sorrindo, abre aspas, acho que ele não estava gostando muito da aula não, porque ele ficou meio desconfortável e resmungando. Aí eu tive que pegá-lo no colo para ele poder dormir, e quem dorme numa aula é sinal de que não está gostando. Fecha aspas. Por fim, Pedro destacou que essa é uma da realidade de muitas alunas da UFPE que engravidam nessa faixa etária e que, apesar da previsão legal de ficar por 4 meses em casa, se esforçam para ir à faculdade e não perderem as aulas. E finalizou, abre aspas, e aí eu sempre pego no colo porque gosto de criança, fecha aspas. Dira Paz diz que o carisma de Pedro é tão incrível que conquista não só seus alunos, mas seus filhos também. Já podemos dizer que não são só os alunos e seus filhos, mas pela linda atitude conquistou a todos nós também. O vídeo que recebi em um grupo de WhatsApp é uma preciosa lição sobre o que seja a paz interior realmente. Uma vez um rei fez um concurso para ver quem pintaria um quadro que representasse a paz perfeita. Foram muitos os artistas que tentaram. O rei observou e admirou todas as pinturas, mas teve apenas duas que ele realmente gostou e decidiu que iria escolher uma delas. Era a pintura de um lago, tão calmo que a água parecia um espelho. Refletia um céu azul com nuvens brancas e montanhas com uma vegetação bem verde. Já o outro quadro também tinha montanhas, mas sobre elas um céu tempestuoso, com nuvens cinzas carregadas e trovões. Nesse outro quadro, ao invés de um lago, existia um rio, com uma correnteza forte formada pela tempestade de chuva. Sabe qual quadro o rei escolheu? O quadro da tempestade. Quando perguntaram para ele por que ele tinha escolhido esse quadro, ele explicou: se você olhar com atenção, você vai ver que no segundo quadro tem uma árvore na margem do rio. Nessa árvore tem um ninho, e nesse ninho tem um passarinho, calminho, sentado, esperando a tempestade passar. E continuou dizendo: a paz não significa estar num lugar sem ruídos, sem problemas, sem trabalho difícil ou sem dor. Paz significa que, apesar de se estar em meio a tudo isso, conseguimos permanecer calmos nos nossos corações. Esse é o verdadeiro significado da paz.
Você vê, se a gente esperar o quadro da nossa vida estar perfeito, sem tempestades, com o céu sempre azul e águas calmas, a gente nunca vai se sentir em paz. Todos os dias nós vamos ter desafios. Alguns dias desafios pequenos que quase nem notamos, outros dias desafios grandes e difíceis. E é assim com todo mundo, pode ter certeza disso. Mesmo que as pessoas não mostrem ou não demonstrem, todos têm tempestades nas suas vidas. Então, o que a gente aprende com esse simples conto é que a paz perfeita não é quando não existem mais problemas, e sim quando a gente aprende a se sentir em paz em qualquer circunstância, sabendo que a tempestade uma hora vai passar. E quem sabe até, olha que ousadia, a gente fechar os olhos, respirar fundo e apreciar o cheiro da chuva. Eu espero que você consiga não uma vida perfeita, essa ninguém tem, mas sim a paz perfeita na sua vida. Do meu coração pro seu, amor e luz. Namastê. A mensagem conta da nossa necessidade de melhorar o que precisamos ouvir, pois nos chegam constantemente os sussurros de Deus. Conta-se que um índio, certa feita, foi levado ao centro de uma grande cidade. Seus olhos não conseguiam acreditar na altura dos edifícios e ele mal conseguia acompanhar o ritmo frenético das pessoas indo e vindo. Espantava-se com o barulho ensurdecedor das sirenes, dos automóveis e das pessoas falando em voz alta. De repente ele falou: "Ouço um grilo." Espantado, quem o acompanhava disse: "Impossível ouvir um inseto tão pequeno nesta confusão." O índio insistiu que ouvia o cricrilar de um grilo. Tomou o amigo pela mão e o levou até um canteiro de plantas. Afastando as folhas, apontou para o pequeno inseto. "Inacreditável", disse o rapaz. O índio lhe pediu algumas moedas e as jogou na calçada. Quando se ouviu o tilintar do metal, várias pessoas se voltaram para aquele local. Então, ele explicou: "Escutei o grilo porque os meus ouvidos estão acostumados com esse tipo de barulho. As pessoas aqui ouvem o dinheiro caindo no chão porque foram condicionadas a reagir a esse tipo de estímulo." E concluiu: "A gente ouve o que está acostumado ou treinado para ouvir." É importante fazer algumas reflexões sobre os ensinos em torno desse fato. Vivemos mergulhados numa infinidade de ruídos, de barulhos estranhos, num mundo em que grande parte de nós somente responde ao estímulo de um tilintar de moedas. É preciso adestrar nossa audição para ouvir os mínimos sussurros que passam despercebidos em meio à nossa agitação. Nesse mundo barulhento, deixamos de ouvir sons de profunda beleza, como a melodia suave da brisa da manhã, ou a sonoridade encantadora do bater das asas de um beija-flor. Em meio a tantos interesses materialistas, a homenagem que as velhas e frondosas árvores rendem a cada amanhecer com a canção de sua folhagem não nos sensibiliza à audição. O ritmo frenético em que vivemos não nos permite ouvir a cantoria dos pássaros, o piar da coruja solitária que busca refúgio nas grandes cidades. É preciso treinar a audição, mas também desenvolver outras sensibilidades que por vezes parecem amortecidas. Deixar que o nosso coração se enterneça diante do apelo silencioso de uma criança sem lar, do soluço abafado de alguém que perambula sem esperança, de um pedido de socorro que não chega a vibrar nas cordas vocais, do gemido quase mudo que vem do leito de dor da casa vizinha. Enfim,
é preciso preparar todos os sentidos para que possamos ter olhos de ver e ouvidos de ouvir. Mas, acima de tudo, um coração para sentir. Ao abrir os olhos a cada manhã, prestemos atenção em tudo o que Deus pretende nos mostrar neste dia. Aguçemos os ouvidos para ouvir tudo o que Deus quer que ouçamos. Alertemos nossa razão e permitamos que o nosso coração se sensibilize. Afinal, para ouvir e sentir os sussurros de Deus, é necessário abrir os ouvidos da alma com o desejo de quem quer ouvir todos os recados da brisa suave, do vento cantante, da água murmurante, dos pios delicados de quem acabou de sair da casca no ninho próximo. São os sussurros de Deus. Ouçamos. A frase que finaliza o programa deste dia é o nosso slogan que diz: pense no bem, fale do bem e, especialmente, viva o bem. Convido agora vocês a prestigiarem a apresentação de nossos apoiadores e também apoiadores da TVI. E até o nosso próximo programa. Dor, febre, tudo ficou mal? Use o PA Digital. O PA Digital é o pronto atendimento médico da Unimed sem sair de casa. Acesse estaçãounimed.com.br, agende uma consulta e resolva suas queixas de forma rápida e segura, evitando filas e aglomerações. Serviço disponível 24 horas por dia. PA Digital, opção inovadora para seus atendimentos de urgência. Unimed Sul Paulista, cuidar de você. Esse é o plano. Itaços, há 20 anos fornecendo produtos de qualidade com os melhores preços e entrega rápida. Toda linha de aço para serralheria e indústria, corte e dobra de chapas, a Itaços é referência em aço pronto para a construção civil. Linha completa de telhas metálicas com fabricação própria. Corte plasma em chapas de até 75 milímetros. Aluguel de caçambas, banheiros e containers. Perfuração até 10 metros. Ligue 3376-9222. Comprar no Lobão é tudo de bom. Em todos os departamentos, produtos diferenciados, da melhor qualidade e variedade. O atendimento, então, é especial. Supermercado Lobão, Itapetininga. Comprar aqui é bom demais.